Aí na cobrança. Desvio feito. Que golaço! Golaço de Rodrigão! De bicicleta, Rodrigão do Palmeiras! E o Rodrigão dá uma bicicleta espetacular. Ele mandou pro fundo do gol. Rodrigão, camisa 29, o sexto gol dele no campeonato. E já mostramos aqui o gol do Náutico. Gol de pênalti, marcado pelo Geraldo. Aí você tem as parciais do Interativo. Olha o Palmeiras, Rodrigão! Para o Palmeiras, da entrada da área, ele manda a bola para o gol no canto direito do Sarra. E a jogada foi toda do Rodrigão, Jota. No começo ele protege bem, mata no peito, dá um bonito toque de calcanhar para o Valdívia, segue na jogada, recebe o passe e bate no canto, sem chance para o Sarra. Cruzamento feito e a chance do gol! Rodrigão, passou pelo Alex, passou pelo Miranda, não passa pelo Rodrigão, testa pro fundo do gol. Cabeçada conforme a cartilha, né? No contrapé do goleiro, o artilheiro Rodrigão. Devolução para o Dida. Inversão de jogo errada, Rodrigão recebeu, já passou lá pelo meio, Richelli, vai Rodrigão, toca no Richelli, domina, pé direito, bateu, gol! Santo André! O Palmeiras recupera, Edmundo rolou, bola para a posição do Rodrigão, é boa! Gol! Rodrigão do Palmeiras! A torcida comemora, Rodrigão pro fundo do gol! Palmeiras 1, Fluminense 0.
Luiz Henrique. Passou o pé em cima da bola, dentro da área. Jogou pro Valdívia, dominou, arrumou, vem o chute. Gol do Palmeiras. Rodrigão, camisa número 29. Pegou bonito de primeira. Para deixar o Palmeiras na frente de novo em São Januário. Faz 2-1 em cima do Vasco da Gama. Ganhou do Regis, carregou para a área, tocou a bola, olha o Rodrigão. Gol do Santo André. Outra vez, Rodrigão. Cruzamento no pé esquerdo do artilheiro Rodrigão. É habilidoso, balança, puxa na canhota, parte o cruzamento para o Rodrigão. Gol! É de Rodrigão. Aí ele se posicionou nas costas do Itaqui e jogar no cantinho do goleiro Douglas. Rodrigão naquilo que ele sabe fazer como poucos. We'll be right back.
Jackson. Rodrigão. Cortou ali para a esquerda. O Wellington Marinho bateu. Rodrigão, a bola explode na trave. Jota. Lançamento lá para o Rodrigão. Bola boa. Belo gol do Rodrigão, Jota. Percebeu que o Neneca estava adiantado.